E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Fazendinha Chapéu do Gato. Olha só o trator chegando aqui na fazenda, meus amigos. Tá trazendo um touro. Mas antes de nós seguir com a lida aqui, já aproveita para estar se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo. E não esquece de estar deixando aquele super like. Pessoal, antes da gente tá indo pra lida de hoje, vamos desembarcar esse touro zebu aqui, pessoal. A gente vai tá deixando ele aqui no cercadinho. Era touro, ei, tourinho. Era touro, era touro. Muito bem, pessoal. Agora a gente já deixou o tourinho lá e a gente vai chegar aqui na lida, aonde que o seu Juca está, meus amigos. Tá o seu Juca e tá a Pian aqui, ó. Eles estão tocando o gado aqui no cercado, porque a gente vai estar embarcando eles no caminhão boiadeiro. Só que o caminhão não chegou ainda, não é, seu Juca? E o seu Juca aqui, meus amigos, tocando a boiada. Eira, boi! Eira, boi! Ei, boizinho! Muito bem, seu Juca! A Pia já está preparada aqui pra lida também. Como vocês podem ver, a gente tem duas vaquinhas holandesa, um touro Black Hereford, uma vaquinha cimental, tem até um Angus ali, meus amigos. E o caminhãozinho tá chegando aqui, ó. Já entrou no corredor da fazenda, agora ele vai estar manobrando aqui, pessoal. Acompanhe. E lá vem o caminhão, meus amigos. E o caminhãozinho vem vindo aqui de ré, ó. Para aí, caminhão. Para um pouco aí que a gente precisa abrir a porteira. Vamos abrir a porteira aqui, ó. Muito bem. Agora o caminhão vai dar ré aqui, pessoal, ó. Vai chegar aqui. Muito bem, dá pra parar aí mesmo. Aí tá bom. Tá bom aí, Paulinho. Tá bom. Tá bom. Aí tá bom. Agora só desce pra nós a tampa traseira aí, ó. Pra gente pegar e embarcar os dois. Os dois não. Embarcar todos esses boi aqui, ó. No total tem quantos aqui, pessoal? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem seis, meus amigos. Três vacas, dois touro e um boi. E a gente vai estar embarcando todos eles. Eu acho que não vai caber todos no caminhão, seu Juca. Mas vamos tentar. Se a gente não conseguir, a gente aproveita o trator que acabou de chegar aqui na fazenda. Muito bem, Paulinho. Paulinho acabou de baixar a tampa traseira ali, ó. E o seu Juca vai estar tocando os boi agora. Eira, boi! Eira, boiada! Ei, boizinho! Toca, seu Juca! Toca o boi, seu Juca! Eira, boi! Eira, boi! Tá entrando aqui, meus amigos, um boi Angus. Angus cinza, meus amigos. Esse boizinho é muito bonito. Eira, boi! Eira, boi! Ei, boizinho! Muito bem, seu Juca. Vamos tocar o próximo. Eira, vaca! Ei, vaquinha! E essa vaca, meus amigos, marrom com branca, é a vaquinha cimental. Eira, vaca! Ei, vaquinha! É bem parecida com a vaca holandesa. Só que a vaca holandesa é branca com preta, pessoal. Muito bem, seu Juca. Vamos acompanhar o nosso amigo aqui agora, pessoal, pra tá tocando o resto dos animais. Já vamos pro terceiro, pessoal. Já vai ser o terceiro que a gente vai tocar lá pra dentro. E vai ser essa vaquinha holandesa, preta com branco. Eira, vaca! É uma das vaquinhas mais lindas aqui da fazendinha, meus amigos. Olha só que vaquinha linda, pessoal. Eira, vaca! Ei, vaquinha! Agora a gente tem três animaizinhos aqui dentro do caminhão. Um, dois, três. Olha só, e essa aqui é outra vaquinha. E o guri tá tocando ela, meus amigos. Pega ela, guri. Cuidado, rapaz. O guri foi morder a pata da vaca, tchê. Mas que barbaridade. Capaz de levar um coice, né, meus amigos? Vamos tocar ela aqui. Toca, pia. Eira, vaca. Eira, vaca. Sai daí, guri. Sai daí, guri. Nossa senhora, toca a vaca. Eira, vaquinha. Ei, vaquinha. Muito bem, pessoal. Essa aqui já é a quarta vaquinha que sobe aqui na carroceria do caminhãozinho. E não sai do vídeo, pessoal. Acompanhe nós até o final. Daqui a pouquinho a gente vai estar mandando aquele forte abraço. Como vocês podem ver, meus amigos, o caminhãozinho tá lotado. Não tem mais espaço pra gente tá carregando esses dois touros. E eles são uns touros grandes, meus amigos. São Hereford. Um é Black Hereford, que é o do fazendeiro, e o outro é o Hereford do seu Juca. A gente vai fechar a tampa traseira aqui, meus amigos,
porque a gente não vai conseguir carregar ali no caminhão. O caminhãozinho já vai seguir lá pro campo, mas a gente vai carregar aqueles dois touros no reboque do trator, meus amigos. Eu acho que vai dar certo. E o caminhãozinho já chegou aqui na estrada, meus amigos. Como vocês podem ver, o caminhãozinho vai indo na frente para estar levando as vaquinhas lá pro campo. Enquanto isso, meus amigos, a gente vai estar levando o trator ali, ó, para estar embarcando os dois touros. Paulinho acabou de fechar a tampa traseira aqui, ó, e já vai levar o tratorzinho ali pro cercado, meus amigos. Vamos acompanhando. O Paulinho vai ter que manobrar agora aqui, ó. Aí tá bem, Paulinho, tá bom aí. Pode manobrar agora, dar uma ré. Bem-vindo. Pode vir mais. Não, aí tá bom. Pode parar aí. Muito bem, Paulinho. Paulinho já desceu a tampa traseira aqui. E a gente vai estar tocando os dois touros aqui, ó. Tá preparado, seu Juca? Então vamos tocar, seu Juca. Toca, pião. Eira, touro. Ei, tourinho. O primeiro touro que a gente vai estar tocando, meus amigos, é esse touro preto aqui, ó. Um Black Hereford. Eira, touro. Esse touro é muito lindo, meus amigos. Eira, touro. Olha só, e o touro não quer subir, meus amigos. Touro não quer subir. Tá estranhando ali, ó. E agora? Toca, seu Juca. Eira, touro. Ei, chega, pia. Eira, touro. E a pia tá chegando aqui também, meus amigos. Vamos prensar ele pra subir ali, ó. Muito bem. Olha só, pessoal. Mas que maravilha, tchê. Conseguimos subir o touro aqui no reboque do trator. Agora a gente vai subir o touro do seu Juca. Esse touro aqui é manso. Sai daí, guri. Mas sai daí, guri. Que coisa séria, meus amigos. Mas que barbaridade, tchê. Olha só, meus amigos, é o segundo tourinho que a gente tá embarcando aqui no reboque do trator. Muito bem, seu Juca. Como vocês podem ver, meus amigos, agora a gente vai tá fechando a tampa traseira e vai tá levando também os dois touros lá pro campo. Mas enquanto isso, meus amigos, a gente quer aproveitar pra tá mandando aquele forte abraço, não é, seu Juca? E o forte abraço de hoje vai pra quê? Ei, seu Juca! E o primeiro abraço de hoje vai para nosso amiguinho Caio Bernardo! Mais um abração pro David Miguel! Mais um abraço para nosso amiguinho Miguel! Mais um abração pro Lucas e para o João Henrique! E último abraço de hoje vai para o Eduardo Henrique! Um forte abraço e obrigado pelo carinho, pessoal! E o caminhãozinho e o trator já estão chegando aqui no campo, pessoal! O tratorzinho tá passando do lado da cerca e o caminhão já passou e já tá chegando aqui na porteira, meus amigos. Como vocês podem ver, o Eric vai estar abrindo a porteira aqui pra nós. Muito bem, Eric. O Eric acabou de abrir a porteira pro caminhão passar e o caminhãozinho já passou, meus amigos. Aqui vem o caminhão, ó. Vamos só manobrar ele aqui pro outro lado pra nós estar desembarcando as vaquinhas. Que imagem bonita, meus amigos. E agora quem vai estar ajudando nós a desembarcar as vaquinhas aqui é o Paulinho, pessoal. Pessoal, vocês sabiam que uma vaca leiteira pode viver na média de 20 anos e pesar de 500 a 700 quilos? É verdade. Olha só, meus amigos, as vaquinhas já estão descendo aqui e a gente vai estar tocando ela junto com o Paulinho. Era vaca! Eira, vaquinha! Ei, vaquinha! Elas vão gostar desse pasto aqui, meus amigos. Tá bem verdinho e tá bem bom. Eira, vaca! Eira! Esse aqui é o tourinho. Tourinho não, o boizinho nosso, meus amigos. Então vamos fechar a tampa traseira que o caminhão já vai sair, porque já tá chegando o trator com os dois tourinhos nossos aqui, meus amigos. E ali vem o tratorzinho, pessoal. A porteira já tá aberta. Agora a gente vai deixar aberta porque vai passar o caminhão. E o trator já tá chegando aqui. Aqui tá bom, Paulinho. Pode descer a tampa traseira pra gente tá desembarcando os dois touros. Eira, touro! Ei, tourinho! E agora a gente vai tá desembarcando o touro do seu Juca, meus amigos. Mas que barbaridade! Que touro bonito, pessoal! Olha só o tamanho desse touro. O porte dele é grande. E agora a gente vai tá tocando o Black Hereford, o touro do fazendeiro. Outro touro muito lindo, meus amigos. Eira, touro! Ei, tourinho! Eira, touro, velho! Se você está gostando desse vídeo, meus amigos, já aproveita pra tá deixando aquele like que ajuda demais o canal. Eira, touro! Muito bem, pessoal! Paulinho fechou a tampa traseira e já levou o tratorzinho pra fazenda.
E olha só, mas que maravilha! Então tá, meus amigos, obrigado por nos acompanhar até aqui. Fiquem com Deus, a gente se vê na próxima. Tchau!